cachaça é uma birita, feito da cana caiana. A gente começa o rolê, depois termina na cama. Isso é o Raginho. Aí, DJ Paulinho, manda ver, meu mídia. Alô, Bochecha Produções, tamo junto, L do Armazém de Aracaju, Diego e Pioca. Quero ver geral lá em cima, quero ver geral saindo do chão. Então chama que chama e vem com o Roginho, vai, chama. Chama, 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 vai. Faz um quadradinho pra mim.